Arte na entrada, arte na saída. Para comemorar os 16 anos do Centro de Cultura e Arte, o CUCA, está acontecendo o 5º Aberto de Cultura do Espaço, uma maratona de mais de 15 horas, totalmente dedicado à arte e à cultura. Durante o evento, estão ocorrendo apresentações musicais, danças, oficinas, artes visuais, cinema e vídeo. O evento conta com a participação de alunos do CUCA, artistas da comunidade, artistas convidados e da população em geral. Todos em uma única comemoração, a valorização da cultura em Feira de Santana. Durante o aberto do CUCA, está acontecendo a exposição Arte 4.0, da expositora Lígia Aguiar, que mostra a arte junto com o mundo contemporâneo. Começou na noite da última quinta-feira, dia 15 de setembro, e segue durante toda essa sexta-feira com show de encerramento com Dur de Barros Reis a partir das 21 horas na Arena do CUCA. Saiba mais no Folha do Estado. Renovado. Você mais informado.